Acontecendo, tá sendo muito, muito legal e eu tô extremamente feliz de estar com ela e eu acho que foi algo maravilhoso que aconteceu na minha vida. Só queria dizer que eu amo muito ela e que a gente vai ficar juntinho até ficar velhinho. Eu sempre amei e eu sempre achei que ele fosse o homem da minha vida. Espero que a gente, né, viva por muitos e muitos anos esse amor, que sempre seja assim, desse jeito, um cuidando do outro como a gente é e um cúmplice do outro como a gente sempre foi, na verdade. Oh, my love.